N. Carmi Caiu, capítulo 14. Pés amarrados. A língua tâmil tem um velho ditado: as crianças amarram os pés da mãe. Isso significa que quando uma mulher se torna mãe, ela não é mais livre para fazer todas as coisas que ela fazia antes. É como se os seus pés estivessem sendo amarrados e ela não pudesse ir muito longe de casa. Amy não queria ser uma mãe com os pés amarrados. No entanto, em junho de 1902, ela era mãe de Joia da Vitória, de uma outra adolescente chamada Joia da Vida, de Arulai, Prina, e outras quatro garotas que haviam sido entregues a ela por uma razão ou outra. Principalmente porque eram meninas e não eram valorizadas na sociedade indiana. De forma surpreendente, toda essa responsabilidade não atrasava ou prendia Amy. Seus pés definitivamente não estavam amarrados. Ela levava as oito garotas consigo aonde quer que ela fosse. Todas se juntaram ao grupo, colocavam o tapete de dormir lado a lado na barraca, cantavam músicas e liam nos momentos tranquilos, entre os momentos de pregação. Parecia que Amy tinha energia suficiente para fazer tudo. Isso foi até julho, quando Arulai ficou muito doente de novo em uma de suas viagens. A doença começou com dores de cabeça e febre, e Arulai logo foi diagnosticada com febre tifoide, um assassino certeiro de crianças nessa parte da Índia. Amy Arulai, junto com as outras meninas e as mulheres do grupo estrelado, voltaram para Panai Vilai. Quando chegaram lá, uma equipe foi criada para cuidar de Arulai o dia todo. Nos 3 meses seguintes, tudo se concentrou em cuidar dela, na esperança de que ela fosse uma das poucas crianças que se recuperariam da febre tifoide. Amy nunca estava longe da cama da garota, sempre orando por ela ou cantando para ela. Apesar de todo o cuidado, no entanto, Arulai também pegou pneumonia. Quando sua temperatura caiu para 35 graus, Amy mandou chamar o médico. Depois de examinar Arulai com cuidado, o médico puxou Amy de lado. Seus olhos estavam tristes. Com todo o cuidado, colocando a mão nos braços de Amy, ele falou: "Você vai ter que se preparar para desistir dela." Amy ficou com o coração partido. Ela amava Arulai como ela teria amado a própria filha, mais do que qualquer outra coisa. Queria que ela melhorasse. No entanto, o médico vira centenas de casos de criança com febre tifoide e sabia que quando ficavam doentes, a morte era certa. Amy se sentou com Arulai e segurou sua mão com força o tempo todo. Ela orava incessantemente para que Deus realizasse um milagre. Os dias passaram e Amy começou a se perguntar se Arulai não estava um pouco mais forte do que tinha estado no dia anterior. Então Arulai abriu os olhos e pediu água. Logo ela conseguiu levantar a cabeça. Pouco a pouco ela estava melhorando. As orações de Amy foram respondidas. Era como receber a filha de volta dentre os mortos. Enquanto Arulai continuava a se recuperar, Amy começou a pensar. Com as 8 crianças em um só lugar, muitas coisas eram mais simples e organizadas. Com menos tempo viajando, as garotas mais velhas se instalaram e criaram a rotina de ajudar as mais jovens com a leitura e matemática. As refeições também eram muito mais fáceis de preparar em uma cabana na cozinha que sobre a lareira da estrada. Claro, as crianças estavam muito mais seguras. Vivendo juntas na casa, elas tinham muito menos chances de ser roubadas ou espancadas do que quando estavam acampadas ao lado da estrada no campo. Embora gostasse de viajar e compartilhar a mensagem do Evangelho, Amy podia ver que fazia mais sentido para ela se estabelecer e criar as 8 garotas em uma casa. Todavia, Amy não era a pessoa que escolhia fazer a coisa fácil. Havia centenas de milhares de pessoas no distrito que precisavam ouvir sobre Jesus Cristo. Havia também outras crianças no templo, como Prina,
que precisavam ser resgatadas. E haviam novos convertidos que precisavam aprender mais sobre a fé cristã. Foi muito difícil para Amy pensar em trocar tudo isso para se tornar uma mãe. A maternidade não era um trabalho missionário tradicional, mas seria errado pensar ser mãe dessas garotas que Deus tão obviamente enviara para ela? Esse poderia ser o verdadeiro trabalho missionário que Deus tinha para ela na Índia? Amy lutava com a pergunta enquanto cuidava para que Arulai voltasse à saúde total. Ela poderia ser uma boa mãe para as crianças e ainda manter o ritmo vertiginoso que sempre tivera? Ou Deus queria que as crianças amarrassem seus pés? Quanto mais ela orava sobre isso, mais sabia a resposta correta. Era hora de se acalmar e dar às garotas um lar. Amy discutiu o problema com as mulheres do grupo estrelado. Elas também concordavam que era hora de Amy ficar em casa e ser a mãe das meninas. Elas também apontaram que era hora de encontrar uma casa maior para viver. Com 15 pessoas empilhadas na casa em Panavilai, não havia muito espaço livre para se mover. Contudo, onde elas iriam encontrar um lugar maior? Com certeza não havia um lugar grande o suficiente em torno de Panavilai. Além disso, quem iria querer um grupo de mulheres cristãs que romperam com a casta e abrigava garotas fugitivas? Nenhum hindu em juízo perfeito desejaria que esse grupo morasse a seu lado. Assim que as mulheres começaram a pensar sobre onde poderiam encontrar mais espaço para viver, a resposta veio. Quando Ian Walker estava ensinando a Bíblia para os alunos em Donyavu, ele ocupara a vaga de um missionário em visita à Austrália. No entanto, o missionário nunca mais voltou para a Índia e os estudantes da Bíblia precisavam desesperadamente de um professor permanente. A escola bíblica era administrada pela Sociedade Missionária da Igreja e o grupo implorou que seu antigo presidente, Ian Walker, voltasse para Donyavu e assumisse a escola bíblica. Se ele o fizesse, ele poderia ter o funcionamento do conjunto da escola e fazer com ela o que achasse mais conveniente. Ian Walker decidiu aceitar o convite na mesma semana em que Amy e o grupo estrelado começaram a orar a Deus para levá-las para uma nova casa. É claro que Walker convidou Amy e o grupo estrelado para se mudar com ele e sua esposa para a escola bíblica em Donyavu, e as mulheres concordaram em os acompanhar. Foi uma solução perfeita de muitas maneiras. As cabanas de lama na escola precisavam ser reparadas e a própria terra estava empoeirada e abandonada. Fazia muito tempo que ninguém cuidava dos jardins da propriedade. Além disso, Donyavu era um lugar seguro para criar as meninas. A aldeia havia sido fundada mais de 50 anos antes. Em 1827, Charles, um missionário oriundo da Prússia, obteve muito sucesso em seu trabalho no sul da Índia. Ele foi um dos primeiros homens a pensar em educar as mulheres indianas e se opôs ao sistema de casta, considerado por ele uma forma de evitar que as pessoas pobres melhorassem de vida. Com suas opiniões, ele encorajou novos convertidos a romperem com a casta, e muitos deles o fizeram. É claro que isso levou a diversos problemas. Os cristãos foram drogados, espancados ou mortos de fome pelas respectivas famílias. Os mais sortudos foram expulsos das aldeias e receberam ordem de nunca mais voltar. Mas para onde eles iriam? Charles escreveu aos mantenedores na Europa pedindo ajuda. O dinheiro foi enviado e pedaços de terra não utilizados foram comprados e chamados aldeias de refúgio. O Conde Dom, um nobre na Europa, enviou dinheiro para montar uma dessas aldeias e Charles nomeou a nova aldeia Donyavu em homenagem a ele. A maioria das pessoas, então, residentes na aldeia, quase se esqueceram da herança cristã. Contudo, a aldeia ainda era um lugar seguro e maravilhoso para criar as crianças.
estavam bem fora das principais rotas de trânsito que passavam pelo distrito. Apesar de Dona Yavu estar fora do caminho, dentro de um raio de 8 quilômetros havia quase 50 outras aldeias. M e o Grupo Estrelado teriam um enorme campo de missão para cuidar e apenas um par de horas de viagem de Dona Yavu. Assim que Arulai ficou bem o suficiente, as mulheres e as meninas fizeram a mudança. Os poucos bens do Grupo Estrelado foram carregados em um carrinho de boi para a viagem a oeste de Dona Yavu. As mulheres conheciam bem o lugar, afinal, todo o Grupo Estrelado passara o ano anterior com Iewalk, embora Amy não tivesse tantas filhas na época. Por fim, a escola bíblica apareceu em seu campo de visão. Uma parede de tijolo de barro baixa circulava todo o complexo. Havia um bangalô na propriedade, bem como uma fileira de pequenos cômodos, cada um com uma única janela. Havia também uma igreja, caiada de branco, onde Iewalk realizava as sessões de ensino. Quando o grupo se aproximou da escola, Amy se sentiu agradecida pelo fato de os primeiros habitantes da propriedade terem plantado uma fileira de árvores de tamarindo lá. As árvores agora cresciam em uma linha de majestosa árvore de sombra. Além das árvores de tamarindo, nada mais útil havia crescido. O solo era tão seco quanto serragem. Seria preciso muito trabalho para fazer com que o complexo da escola ficasse igual aos planos que Amy tinha para ele. Amy e o Grupo Estrelado se mudaram para o bangalô, que seria sua nova casa. Ela mal havia desempacotado os pertences quando Amy teve que partir por 6 semanas. Ela prometera se juntar a Iewalk na liderança de uma série de reuniões cristã em Tiruvananthapuram, na costa do oeste da Índia. Amy adorava estar de novo perto do mar. Aquilo a fazia lembrar dos muitos dias em que percorria o litoral quando criança na Irlanda. Iewalk e Amy foram os dois oradores convidados, embora muitas vezes eles tenham agido mais como gritadores convidados. Com mais de 2.000 pessoas presentes, eles não tinham outra maneira de amplificar o som da sua voz que gritar o mais alto que podiam enquanto falavam. Foi uma experiência interessante para Amy. Era a primeira vez que saíra da região Tâmil da Índia em 7 anos, e muitas vezes ela precisava usar um intérprete para falar com as pessoas que participavam das reuniões. Ela não tinha percebido quão acostumada a falar a língua tamil ela se tornara. Ela também não se dera conta de como a mãe se sentia ao ficar longe das filhas durante 6 semanas. Ela havia deixado Ponamal a cargo das crianças e do Grupo Estrelado. Então não estava preocupada com o bem-estar delas, mas sentia demasiada falta de todas. Amy mal podia esperar para voltar para a nova casa. E quando chegou, muitos braços pequenos estavam estendidos para recebê-la. Ela, por fim, soube que esse era o trabalho que Deus lhe dera para realizar na Índia. Agora ela estava com os pés amarrados e se sentia feliz. Embora muitos outros grupos tenham pedido que ela fosse a oradora convidada, Amy nunca mais deixou Dona Yavu sem as crianças. Havia tanto a fazer em Dona Yavu e o primeiro ano passou muito rápido. O Grupo Estrelado continuou a pregar nos campos nas redondezas. Contudo, os dias de Amy estavam ocupados com o ensino das crianças mais velhas e o cuidado com os bebês. Iewalk ajudava sempre que podia, e ele sempre esteve lá para dar conselhos a Amy quando solicitados. Amy sentia como se tivesse um irmão mais velho. No entanto, Iewalk também tinha problemas pessoais para lidar. Sua esposa estava muito doente e ele havia sido aconselhado a levá-la de volta para a Inglaterra e passar um ano de descanso. Com relutância, em novembro de 1903, ele deixou Dona Yavu em direção à Inglaterra. Pela primeira vez desde que se tornara missionária, Amy, uma mulher solteira, teve que carregar todo o peso do ministério sozinha.